madeira. Ai, que alívio. Ai, aquele morango tava tão gostoso também. A minha barriga de novo. Ufa! Ai, saiu. Mas, ai, só de pensar naquele abacaxi. Ai, de novo não. Nossa, meu estômago tá meio dissolvido hoje. Mas aquela banana tava tão gostosa. Ai, a minha barriga. Ufa! Ai, eu acho que agora acabou, mas eu queria comer mais laranja. É aquela laranja. Ai, de novo. Ops! Ai, minha barriga. Uau, você foi até bem, Pacoel. Agora é a minha. Isso não foi nada.